Pois é, pessoal, a gente não pode elogiar muito, né? O governo, com o aval da Câmara e do Senado, aumentou o imposto sobre bancos. Poxa, mas banco ganha muito dinheiro, né? Por que não pode ter imposto sobre banco? Vamos entender. Essa notícia foi sugerida por Franklin MMCC, Que Indecência e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like, se inscreva aqui no canal, né? Cara, esse é o tipo de coisa que é a coisa mais burra do mundo. É o que eu falo, todo imposto é imposto sobre a sociedade. Não interessa em quem que você está colocando esse imposto, no final das contas aquela pessoa vai ter que repassar de alguma forma e toda a sociedade vai acabar pagando aquele imposto, né? Qual que é a ideia? Hoje, tudo bem que, olha só, verdade seja dita, foi um pequeno aumento de imposto. Não foi um aumento de imposto significativo, né? Os bancos pagam hoje a CSLL, Contribuição Social sobre Lucro Líquido, era 20%, vai passar a 21%. Então é um aumento de 1 ponto percentual, aí, um aumento pequeno, no final das contas, do imposto. Mas, não tenha dúvida, isso dá muito dinheiro no final das contas, vai gerar muita grana para o governo isso daqui. Mas é aquilo que eu falo para vocês, quem paga isso no final das contas, meu amigo, quem paga esse imposto, sabe quem vai ser? Vai ser você que tem conta em banco. Todo mundo que tem conta em banco vai acabar pagando um pouquinho disso daí, porque esse dinheiro tem que vir de algum lugar, não tem jeito, né? Ah, mas o banco já lucra demais, eu não sei o que lá. O que determina o lucro do banco é o mercado, não tem jeito. No final das contas, com todos os bancos tendo que pagar um pouquinho mais, tendo um custo um pouquinho maior, no final das contas quem vai pagar é o cliente do banco. É sempre assim que funciona, né? Chega a ser engraçado, né? O senador não sei o que lá disse que a contribuição adicional é pequena face às elevadas tarifas cobradas pelos bancos. Ou seja, o que ele fez aqui? Aumentou a contribuição que vai aumentar as tarifas do banco no final das contas. Esquece esse troço, não tem jeito. O governo só atrapalha. Não tem nada que o governo possa fazer para ajudar alguma coisa, para livrar a sociedade. A não ser diminuir o imposto. Diminuir imposto, você pode diminuir qualquer imposto, porque, de novo, todo imposto é imposto sobre a sociedade. Todo mundo paga todos os impostos que são inventados pelo governo. No final das contas, é inútil essa história de, ah, não, vou taxar os bancos. Ninguém gosta de banco, eu não gosto de banco. Eu acho que aquele pessoal ganha dinheiro demais mesmo. Banqueiro é tudo uns filhos da puta. Acho que devia tudo mesmo se ferrar. Mas a verdade é a seguinte, aumentar imposto para eles vai resolver? Não, eu vou acabar pagando isso daí no final das contas. Porque eu sou cliente de banco, não tem como não ser no Brasil. E você provavelmente é também. Então, no final das contas, não tem jeito. Todo mundo acaba pagando esse imposto que originalmente é para o banco. É igual aquela mulher lá, aquela velhinha lá dos Estados Unidos, a vovó Janet Yellen, que fala que não, que vamos fazer um imposto corporativo. Só grandes corporações vão pagar o imposto corporativo. E não sei o que ela... Amiga, não, é lógico que não. As corporações vão repassar esse imposto no preço. Evidentemente, não tem outra alternativa. Ou seja, no final das contas, todas as pessoas do mundo vão pagar. Não existe imposto para coisas específicas. Ah, não, tem que melhorar o imposto de renda. Tem que melhorar o imposto sobre não sei o que lá. Tem que aumentar o imposto sobre grandes fortunas. Todo imposto é imposto sobre a sociedade. No final das contas, todo mundo na sociedade acaba pagando mais ou menos do mesmo jeito. Agora, não tenha dúvida, tem impostos piores do que outros. Por exemplo, o imposto de grande fortuna é terrível, porque estimula as pessoas a tirarem o capital daqui e levar para outro lugar, e aí você não vai ter investimento no país. É muito pior do que taxar pobre. A verdade é essa. Até para o pobre. É pior taxar o rico do que taxar o pobre. No final das contas, ele acaba pagando do mesmo jeito, que quem paga, quem sempre se fode, meu amigo, eu lamento informar. Quem sempre se fode é o pobre. Se você não percebeu que o nome do jogo é esse, eu lamento ser quem vai te dar a notícia. E, pelo menos nesse caso, tem investimento. Continua tendo investimento, continua tendo o mercado funcionando bem. Se você taxa o rico vai embora, a situação fica pior ainda. Quem paga continua sendo pobre e dessa vez agora não tem investimento no país. Então, besteira isso daqui de botar imposto em banco. Tudo bem, menos mal que é um aumento pequeno. Mas, meu amigo, é aquele negócio, roubo é roubo. Qualquer % a mais de roubo ali já é um absurdo. Haver imposto, ter imposto acima de 0% já é um absurdo completamente. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.